Trazer aqui uma notícia, começando, né, com Gaspar, sepultado agora de manhã, o corpo do vereador gasparense Amaury Bornhausen, um parlamentar, faleceu ontem, vítima de uma parada cardiorrespiratória. O Estevão Limana vai trazer mais informações agora. O vereador Amaury Bornhausen, do PDT, estava prestes a completar 54 anos nesta próxima quarta-feira. Ele estava internado no Hospital Santa Isabel desde a semana passada e teve alta nesta segunda. Mas quando chegou em casa, sentiu fortes dores e acabou não resistindo. Foi acometido por uma parada cardiorrespiratória. Aqui o município de Gaspar está todo em luto e a Câmara de Vereadores decretou luto oficial. A nossa reportagem conversou com a presidente da Câmara aqui de Gaspar. Vamos conferir. A morte do vereador Amaury pegou a todos de surpresa na Câmara de Vereadores de Gaspar. Uma pessoa sempre muito atuante na comunidade, sempre trazendo as reivindicações dos moradores para dentro da Câmara, sempre usando a tribuna, enfim, sempre muito participativo, tanto na comunidade quanto nos serviços da Câmara Municipal. Então, nós decretamos na Câmara luto de 3 dias e tenho certeza que falo em nome de todos os vereadores que o vereador Amaury vai fazer falta. Este era o primeiro mandato de Amaury como vereador aqui em Gaspar. Ele foi o primeiro vereador cadeirante da história da Câmara e recebeu 1.059 votos, sendo o terceiro mais votado no município. Logo após a posse, ele foi eleito primeiro secretário da Casa em 2021 e neste ano integrava a Comissão de Gestão Pública. Amaury deixa a esposa e 3 filhos e um legado de muito trabalho aqui no município de Gaspar. Eu volto com você no estúdio. Sentimentos, é mais uma vez, né? Toda a família e amigos, infelizmente, né? A morte do vereador Amaury. Quem assume agora no lugar dele, né? A cadeira aí na Câmara de Vereadores de Gaspar é o suplente do PDT, Roberto Procópio de Souza.